Papo Reto, PJ, apresentação, Alexandre Leno. Momento falando sério. Informações e notícias sobre entretenimento, cultura, educação, esporte, turismo, lazer, arte, juventude e política. A gente é do projeto aí, do Jovens em Ação. Você poderia deixar uma mensagem para a população de Itabira? Mas com certeza. Já como? Posso falar? Pode. Vai gravar? Olá a todos. Hoje ocorreu a transmissão aqui de cargo da Prefeitura de Itabira. Eu passei o cargo ao senhor Ronaldo Magalhães, prefeito eleito. Fico muito feliz por isso. Agradeço a população pelos 4 anos que me permitiram dirigir a cidade. Nós trabalhamos muito na reconstrução dos alicerces. Passo o poder agora a uma pessoa também experiente. Ronaldo Magalhães já foi prefeito por 4 anos, já foi deputado estadual por mais 4 anos. Tenho a certeza que vamos trabalhar juntos. Estou à disposição para qualquer demanda que precisar. Orientei a todos os meus secretários. Fizemos o possível e o impossível para a nossa cidade. Recebemos muitas mazelas, trabalhamos muito recuperando os alicerces da cidade, o que é difícil de ser percebido pela população às vezes, mas para dar condição a Itabira de trazer dignidade para o nosso povo, né? Hoje começa-se um novo ciclo de governo, mas os processos precisam ter continuidade, porque são importantes para a cidade. E eu tenho a certeza que a gente vai evoluir para dias melhores. Vamos enfrentar muitas dificuldades ainda. A crise que assola o país é muito grave, e ela não acontece só em Itabira, como muitas pessoas tentam pregar no meio da nossa população. Mas eu sei que o povo é sábio e vai entender bem o processo. Peço aqui a atenção de todos. Deixem o prefeito trabalhar. O político tem que ter oportunidade de trabalho. Enfrentei muitas dificuldades. Enfrentei uma greve, enfrentei um câncer, enfrentei a crise. Ronaldo entra agora e vai continuar enfrentando a crise. Eu acho que, ao contrário de a gente ficar brigando, denegrindo a imagem das pessoas, julgando as pessoas, escutando só um lado da história, nós devemos sim nos abraçar e trabalhar no sentido de construir a cidade melhor. É nesse sentido que eu vivo, eu sou sempre muito otimista e acredito num futuro melhor para todos. Dignidade. E manda um papo reto aí pra gente, Damó, pra juventude de Itabira, né? Pra a gente que trabalha com projetos sociais, né? Qual a esperança aí que fica? Olha, a juventude de Itabira, vocês podem ficar com a certeza que nós trabalhamos para que a cidade tenha condição de gerar uma perspectiva de futuro melhor para todos vocês. Às vezes fica a sensação de que a gente não trabalhou para a juventude, porque relaciona-se muito a juventude à festa, mas muito pelo contrário. Nós temos muito a aprender com os jovens e temos muito a ensinar os jovens também. Precisamos recuperar valores perdidos, porque os valores ajudam vocês a trilharem caminhos mais adequados. Peço à juventude que dê atenção às pessoas mais experientes e às pessoas mais velhas. Não que elas sejam donas da verdade, mas a experiência faz com que o caminho dos jovens possa ser trilhado com mais tranquilidade. Itabira hoje está preparada no tocante a políticas públicas para a água, a políticas públicas da educação, a políticas públicas para a saúde, né? Políticas públicas para a questão de saneamento básico, limpeza urbana, mobilidade urbana. Itabira está preparada para que a independência econômica possa acontecer, para que a gente dependa cada dia menos da mineração. E isso tudo é em prol de você, jovem. Eu já estou com 52 anos, estou com meu futuro garantido, mas estou preocupando com o futuro de vocês, com o futuro dos meus filhos, dos meus netos, dos filhos dos meus amigos, com todos os jovens da cidade. Às vezes não nos fazemos entender, mas podem ter a certeza que caminhamos no sentido de que vocês tenham sucesso. Acreditem, sejam determinados, né? Foi assim que eu fui enquanto jovem, com apoio da família, com apoio dos parentes, com apoio dos amigos. Falas negativas, passem por cima delas. Vocês vão cair algumas vezes? Vão cair muitas. Mas a gente cai, perde uma batalha, mas a gente não perde a guerra. Então vamos pra frente, vamos acreditar, vamos levantar, vamos buscar. O futuro, dizem que a Deus pertence, mas Deus deu a gente a condição para construí-lo. Obrigado a todos, até mais. Obrigado, amor. Valeu. Projeto Jovens Abençoados. Diga não às drogas, e sim a Jesus e à vida. Uma simples atitude de ajudar para aquilo que é de Deus.